Primeiro ministro no ministro interior Tauru Matan Rua condena makasa halok agente polisi nasional Timor Leste nian nebe tiru mate daun na rua amang hoan no hakanek ne mane ida ia lahane dili iha sabadu madrogada Sefi governo lamenta tebes no la tolera aktu agente polisia nebe halakon sidadau sivil nia vida Além de, né, primeiro-ministro, né, assumimos pasta a ministro interiorne interior, né, a o sentido condolência família vítima. Primeiro-ministro, Hateten governo se for medidas, né, forte e o agente força segurança, nebe né, cometer crime de homicídio ou de jeito, a justiça nebe né, justa. Mas, o Aman Hoan foi submetido ao processo de autopsia e, no sábado, entrega ona ba família para ha, o cerimônia fúnebre. Mas a vítima e o destino, que não foram matados, não continua atingidos, continuam o tratamento intensivo no hospital nacional. Enquanto o caso de homicídio não se comete, o agente força de segurança não submete processo de investigação. Almeida dos Santos, Ferreira Soares, GMN.